Passengers for flight GA642 to please go to gate 26. Boa noite, Brasil! Bom dia, Rússia! Está no ar a partir de agora o Rota da Copa! Rota da Copa de hoje, dia 14, primeiro dia da Copa, primeiro dia que estamos celebrando este grande mundial. Não estou sozinho para apresentar este programa, tenho a companhia dele. Não estamos em Moscou hoje, pelo menos eu não estou. Onde você está? Muito bom! Boa noite, Edson Júnior! Espacuna em noite! Espacuna em noite! Você errou o nome do programa, é Rota da Rússia, não é Rota da Copa. Ah, errou! É Rota da Rússia! Espacuna, você não foi apresentado ainda, fica quieto aí, ó, rapaz. Espacuna em noite, boa noite pra você no Brasil, bom dia pra você na Rússia. Falamos aqui diretamente de Crimeia. Crimeia é o nome que eu dei para a garagem da minha casa. Ok. Estamos aqui, então, eu e Edson Júnior apresentando este programa, mas quem disse que o Rota Produções não tem enviados especiais, né, Edson Júnior? Ah, sempre tem um enviado. Sempre. Então, nós temos agora o nosso correspondente, Marcos Voz, correspondente diretamente do bairro do Monjolinho, em Itápolis, para essa Copa. Muito boa noite, Marcos Voz. Boa noite, Rafael. Boa noite, Júnior. Tudo bem com vocês? Poderíamos estar melhor. Ah, tá. Que bom. Poderíamos estar pior também. Estamos aqui direto do Monjolinho, então. Vai lá. E aí, todo mundo preparado pro programa, então? Não, a gente tá só conversando, não tá preparado pro programa. Enquanto ao enviado, aí cuidado que tem cartilha sobre essas coisas, Ágil. Tem mesmo cartilha? Tem. Então vamos falar sobre a cartilha. É, fala, quem começa? Pode ser, eu estou ouvindo. É, lá você não pode ter carinhos homoafetivos em público que pode dar cadeia, viu? Ah, que pena. Ela tem as leis são mais rígidas pra esse tipo de coisa. Você não pode carregar a bandeira do seu país em praça pública também, ou prédios públicos, que eles vão prender a bandeira do seu país. Somente da Rússia é permitida. Ah, isso vai ser um problema, porque eu já vi nas coberturas os peruanos, argentinos, pessoal invadindo a Rússia, cheio de bandeira e não estão nem aí. Vai dar Ah, desculpa. Marcos, aí não sabe por que os caras querem cortar o programa, gente. Né? Mas será que não pode se abrir uma exceção agora pra Copa do Mundo e tal? Do Marcos falar porcaria ou da bandeira? Ah, não, o Marcos falar besteira é meio difícil não acontecer. Não é assim. É, eu acho que essa parte das bandeiras, alguma coisa vai ser revista, porque deve ter a lei geral da Copa igual teve no Brasil, e alguma coisa pode ter sido criado, algum tipo de exceção para este momento. É que, na verdade, o que acontece? Essa cartilha foi o Itamaraty que fez para entregar aos brasileiros. Quem é esse cara que nunca me foi apresentado? É o Aloysio Nunes. Então não é Itamaraty que ele chama. Não, é do Itamaraty também o ministro de Relações Exteriores, né? O Itamaraty é o namorado dele. Ah, vai saber. O Itamaraty não é uma praia lá do Nordeste? Não. Não é uma empresa de ônibus? Não é também. Itamaraty não é um prato baiano? Não que eu saiba, não. Ah, o Itamaraty tá. Não foi o presidente do Brasil, Itamaraty Franco? Não, vocês estão errados. O Itamaraty não é o nome do primeira pessoa a mudar de sexo no Brasil? Eu tô procurando aqui que eu mandei pro Edson Júnior aqui. Você tá procurando aqui que você mandou pro Edson Júnior aqui, né? Aqui? É para os brasileiros que vão à Copa, entendeu? É que foi lançado pelo governo. Ah, tá. Abrindo aqui a cartilha. Já que você tá sabendo de tudo, Marcos Voz, me diga o seguinte: eu preciso de visto pra ir pra Rússia? Com certeza. Mas é um visto chato de tirar que nem dos Estados Unidos ou é um visto fácil? Não, é um visto um pouco mais maleável aí. É um pouco mais fácil. Falou o cara que tá todo ano na Rússia, né? Ele, Marcos, vai todo ano pra Rússia, então ele sabe como que funciona o processo. Eu preciso, posso te dedurar em rede nacional, Marcos? Por favor. Marcos Voz ia fazer uma promoção
que é o seguinte, a gente ia sortear a carne do país que o Brasil ia jogar contra. E ia sortear um prato e tal, uma comida típica, na verdade. Ele falou carne por causa da parceria que a gente ia fazer. Mas ia ser uma sempre uma comida típica. Então, por exemplo, Brasil e Suíça é o primeiro jogo. Um churrasco baseado no tempero que é usado na Argentina, por exemplo. É, exatamente. Então, Brasil, por exemplo, o primeiro jogo é Brasil e Suíça. Ia fazer um churrasco com comidas, temperos e tudo mais baseado na cultura suíça, que é o primeiro jogo. Aí, o que, que o Marcos ia fazer? Pesquisar no Google qual que são as comidas típicas da Suíça? Não. O que, que ele pesquisou no Google? O telefone do consulado da Suíça. Ele ia ligar pra perguntar. E até então, nenhuma das receitas que eu encontrei no Google eram confiáveis, eram de fontes confiáveis. Agora, por exemplo, eu não consegui achar algo relacionado à carne na Costa Rica. Na verdade, o que eles comem lá é um prato à base de milho. Coco, lá só tem coco. Costa Rica só tem coco, não tem mais nada. À base de milho. Então, não era bem essa... Não, o Google, ele infelizmente... Ele não me dava a resposta que eu precisava. Eu queria saber uma carne, como eles fazem o tempero das carnes na Costa Rica. Que com taca certeza... milho na carne, Marcos. Milho não, na não. carne, pronto. Faz uma pipoca. É a mesma coisa que você fazer carne com batata, que não vira nada. Eu quero saber como o tempo. Não, Marcos? Todo mundo come carne com batata? Para, não é isso. Tudo bem, mas a carne você tempera com o quê? Sal, limão, alho, ou é só no sal? O mundo inteiro taca sal na carne, filho. Tem gente que faz diferente. Tem gente que tem. Não tô falando longe do sal, mas tem gente que tempera, por exemplo, sal e mostarda. Tem gente que só usa alho e sal. Tem gente que põe alho, limão, cebola, salsinha. Entendeu? É, cada localidade tem uma forma de estar temperando. Então tem uma forma que estão fazendo. Vai, que mais que temos aí de comida hoje? Porque hoje o programa está culinário, gastronômico, né? Hoje não, que... mas não era cartilha o negócio? É, aqui, mas é cartilha, tá, mas se tem mais alguma coisa pra falar de comida, nós eu já... Eu adoro mudar de assunto. Não, mas se nós já tem alguma coisa, já que estamos falando de comida, se temos alguma coisa pra falar de comida, a gente já mata isso já, depois nós volta pra cartilha. Não, de comida tá tudo certo. Já tá tudo comido, Marco? Tô fora. Então tá bom. Tá comido por fora e por dentro. Mas enfim. Vamos voltar então pra cartilha da Copa. Que mais temos de interessante, Marcos Voss? Na verdade, não tem muita coisa interessante aqui, não. O cara. Ah, então tá bom, Marcos. Então tá bom, muito obrigado. Embora, esse programa hoje foi muito legal. É um ridículo. Participação desastrosa. Não, e não outra, eu quero dar palpite, eu não quero falar de cartilha. É outra coisa. Teremos boletim da Copa pra você que tá ouvindo a gente pela rádio no programa. Pra você que tá ouvindo a gente no podcast, vai ser um outro arquivo, tá? Porque se você não sabe, nós não estamos. Esse programa de hoje que você tá ouvindo hoje, dia 14, não tá sendo gravado dia 14. A gente nem sabe como é que foi a abertura da Copa, que eu imagino que foi linda, né? Mas enfim, vai ter meia hora. Vocês viram? Meia hora de abertura. Falando de abertura, vamos falar sobre abertura? O que teve na abertura da Copa? Vocês estão sabendo? A abertura da Copa geralmente não é aquela coisa assim e tal. É, tem. É. Oh, meu Deus do céu. É uma coisa assim pra. Mais pra marcar presença, pra falar que teve uma festinha e tal, sabe? Aquele famoso fica, vai ter bolo. Mas assim. É. Tá, faz algum tempinho que eles estão querendo fazer um carnavalzinho um pouco maior, mas é só pra fazer uma... Não, mas esse ano eles já deixaram acertado, a abertura da Copa vai ser às 11h30 e o jogo vai começar meio-dia, ou seja, vai ser uma abertura curta, uma abertura rápida de meia hora que vai acontecer direto no gramado, aconteceu no caso, né, nós estamos gravando ainda, não aconteceu, mas o pessoal que tá ouvindo a gente já viu. Não, foi agora, foi lindo. Maravilhoso, foi lindo. Né, então, foi, é, no, é o DeLorean. Foi fantástico, mas é assim mesmo, é curtinho, abertura de Copa é curtinho. Então, o que aconteceu no evento? Na meia hora antes do primeiro jogo, teve a apresentação do cantor britânico Robbie Williams, sim, teve também a soprano russa Aida Garifuna, é isso que fala? Como? É isso, Edson? Quem? Garifuna, Aida Garifuna. Ah, Aida. Quem não conhece? Não, ela não mandou um zap pra gente, confirmando participação aqui, né? Só o Putin. Ah, só o Putin, é. Só que a gente não conseguiu ainda decifrar. Você já conseguiu alguém pra ler russo pra nós, Júnior? Eu coloquei pra ler no Google, o Google falou Ravuska Strapastina Skrivikloska. Aí eu só não sei o que significa. Ah, entendi. Já é um caminho, já é um caminho. Sim, é um começo. Ah, sim. E temos também a participação do jogador Ronaldo, fenômeno, que tá, não sei o que ele vai fazer. O que ele fez? Eu sei o que ele fez.
Mas não sei o que, que ele fez, porque eu não assisti a abertura, eu tava dormindo. Não, você não tava dormindo na abertura, né? Ah, eu tava, você acha que eu vou fazer o quê? Eu tenho trabalho, eu tava trabalhando. Exatamente. Então, não posso dormir no meu trabalho? Você por acaso é meu chefe agora, pra não controlar minhas horas de sono durante o serviço? É, prefiro me abster da opinião. Ah, então tá, é como sempre, né? Bom, então sabemos que nem tudo é permitido na Rússia, né? Nós temos que tomar muito cuidado quando a gente for pra Rússia pra acompanhar os jogos da Copa. A abertura foi linda de hoje, maravilhosa. Foi lá a Garifulina, que não desafinou. O Robbie Williams cantou maravilhosamente. Ronaldo, que fez aquele espetáculo lá, maravilhoso, muito bom. Por sinal, acho que eles sempre deviam chamar o Ronaldo pras aberturas da Copa. Mas, músicas, esse ano não teve Shakira lançando música da Copa, hein? Waka Waka, não teve. Ela tá concentrada mais em acompanhar o marido dela na Copa do Mundo. É, porque na verdade Shakira sempre lança música. Teve o Waka Waka, teve também o ano passado, teve aquele olê, olá, não, olá, lá, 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 lá. Aquela com o Carlinhos Brown. Ah, é? Não lembro. É, então, teve música ano passado também, esse ano Shakira não lançou música na Copa. Mas, porém, entretanto, todavia, tivemos algumas músicas e vamos falar sobre músicas no programa de amanhã, pode ser? Pode. Pode ser, Marcos? O senhor me autoriza? Pode ser. Então amanhã nós voltamos com muito mais programa, com muito mais falando sobre música aqui no Rota da Rússia. Valeu, gente! Eu achei a música da Coca muito fraca esse ano. Já vou adiantar, já que eu acho. É, eu também achei. Mas já começaram fazendo na música lá que fizeram da promoção, que também não é tão boa. A da Copa, então, foi ridícula. Hã? Que promoção? Ah, filho? Ele tá falando da música da Pabllo Vittar. É, não, tá. Dos três. O Marcos nem sabe qual é a música da Coca esse ano. Não, você tem uma ideia. Eu ouvi um pedacinho, mas é muito ruim. Ele nem ouviu. Não, quem canta? A da Coca? Não, a da Coca pra Copa ou a da Copa oficial? Não, a da Coca pra Copa. Qual? Quem canta? Ah, doido. Não, quem canta? Sei lá quem canta. Não sei quem canta. É. Não teve uma versão local esse ano, né? Com um mix, né, local, né? A mesa da África do Sul teve uma parte. Teve um mix com Skank, né? Mas só dá. Mas isso é assunto pra amanhã. Ok. Muito obrigado, Edson Júnior. Abraço. Boa noite aí na Crimeia. É, Spakunajnoči. Boa noite, Marcos Voz aí. Passiva! Hã? Passiva! Ah, pensei que você tava chegando o Marcos Voz. Você falou passiva! Entendi. Falei, o Marcos tá chamando o Marcos pra se despedir. Falou, até mais. Até amanhã. Amanhã a gente tá de volta. Tchau. Tchau.